Pense em Jesus. Pensei. E agora? Agora pense em alguém que você gosta. Pensei. Faça 3 pedidos. Fiz aqui. Me siga. Siga aqui. Segue aí também, tropa. Bora fazer junto, família. Comenta amém. Comenta aqui. Compartilhe. Compartilhei. Boa. Usual. Fiz aqui também. Em 3 dias seu pedido será realizado. Vamos esperar.